E mano, tô aqui no Warzone, trouxeram o meu mapa favorito do Warzone 1 pra cá, né, que é o Fortune Skip. Pelo menos pra mim, ele era o meu favorito. Também arrumaram a Sniper, agora tá matando com um tiro na cabeça, né, a XRK lá, a Sniper nova. Esse barulho de passo aqui tá insano, velho. Tô ouvindo o cara cavalando por aqui, né? Não era tão alto assim desse jeito. Ó, oh, ali tem. Venha. Venha que já deram uma Sniper na minha mão. Tô tentando, mano. Tipo. Oh, aí sim, velho. Caraca, caiu as armas do loadout aqui. Ó. Oh, tentando sentar menos torto, tá ligado? Na cadeira também, então. Véio. Isso influencia muito na minha mira, né? Só quem joga no mouse e teclado sabe como que funciona essa parada de. A posição que você senta na cadeira, né? Nossa, isso é uma Claymore, velho. Aí sim, mano. Só vai. Mas, mano, por que que o barulho tá tão alto assim do espaço? Tá em cima de mim. Ai, esse cara jogando com a orelha. Eu comecei a ficar com uma dor na romboide ferradíssima, velho. Então, ia logo na mão direita do mouse, né, nas costas, de ficar sentado igual um camarão. Aí eu tenho que tentar dar uma arrumada também. Uns anos atrás eu fazia boxe, né? Só que aí eu comecei a fazer mais vídeo e fui ficando sanitário usando. Perdi o shape, mano, perdi. Aí eu peguei uma esteira uns tempos atrás, peguei uma barra agora. Uma barra de supino, né? Ah, mano. Aí dá pra mandar uns agachamentos, pá, barra curvada e tudo mais. Supino em si, eu não curto muito porque zoa o ombro, né? Sei lá, mano. Eu não acho que supino seja um exercício muito bom, mas tem gente que curte. Nossa, o olho do maluco... Deve ser de evento, né? O olho do cara... Amarelo, piscante, sei lá. Oh, tá difícil de achar gente aqui, hein? Caraca, eu tô andando, trocando ideia na maior paz aqui. Só acho um maluco por vez. Isso daqui tá com o mesmo problema que teve na Fortune Skip antiga, né? Até eles dar uma melhorada. Tá bem difícil de encontrar player, pá. Como que faz pra pegar muita kill aqui, velho? Mas... Pelo menos os primeiros lobby tá de boinha, né? Não tenho partida o suficiente pra ficar tryhardzão, logo começa. Skill-based matchmaking, mano. Finalmente eles falaram, né, sobre isso e realmente eles... Confirmar que tem esse cacete no jogo, né? Como que se tu não sentisse, né? É fogo que tu começa a jogar, velho. Tipo, você começa a jogar numa, vamos supor, tá jogando multiplayer. Você começa numa playlistzinha lá, aí você vê, tá mó de boa, assim. Aí depois de umas partidas você já tem certeza que o skill base tá batendo, né? Porque... Nossa, eu esqueço que não dá pra virar a mira assim, né? O maluco tá na maior paz ali. Acho que tem mais de um cara aqui, na real. Vou rushar nele, porque, mano, eu não ligo muito de ganhar a partida, tá ligado? Só quero pegar umas playzinha estilosa e nada mais. Caraca, aí é foda, hein? Pô, o bagulho tem indicador que tá caindo o strike ali, eu não vi, né? Nossa, mas o cara tá tão assustado que... Ah, não deve ter sido dele, né? Ai, calma. Esse é um... Tem dois caras ali, pode escrever. Cadê, velho? Um de vida. Mas é, você joga umas assim, você sente que tá de boa, tá ligado? Quando você inicia numa playlist. Aí passa umas 3, 4 partidas assim, você já começa a sentir a diferença absurda que fica a partida, velho. É bizarro demais, mano. Eu acho que tem que ter skill-based, principalmente pra quem começa a jogar. Qualquer jogo tem que ter skill-based pra iniciante, né? Mas do nível que é aqui, como se fosse partida ranqueada, é meio complicado. Eu não sei no Warzone como tá, né? No Warzone deve ser um pouco mais de boa, talvez. Porque é mais players, né? Então... Nossa, como ele vem, velho. Ó, tá com stun. Oh. Boa. Mano. Maluco, esse sim me deixou com de vida. Hoje em dia já não pode dizer que o COD é um jogo arcade mais. Ele virou um competitivo, né? Mesmo sem estar nas ranqueadas, ele é competitivo. Então, sei lá. Caraca, mano do céu, fui rasgado, eu tô brisando também, né? Tudo travado, tá travado. Essa coranhada é muito chata. Os caras tudo com mic aberto aqui, mano. Ó. Oh. Sai. Meu Deus, mata. Vem, Groot. É solo.
Muitas. Alguma mina. É o Santi! Ele morreu pra mim, né? Tudo pensado, tudo calculado. Esse daqui, o lobby já tá outro nível, né? Já não é, já tá bem diferente, dá pra sentir o jeito que os caras vêm ruxando, dando a vida, né? Merda! O barulho do teclado do cara! Isso é um teclado? Como? Como é possível? Já que eu não consigo escutar o barulho de passo dele, porque o teclado é mais alto. Muito mais alto. Podia ter sido, né? Um headshotzinho. Cadê? Do nada dois caras aí. Tirinho. Calma. Jogar inteligência, calma. Como que concentra com um barulho desse? Não é possível. Não é possível que o cara deixe o mic aberto fazendo esse barulho. Ele tá fazendo de propósito, né? É táticas. Pra ocultar o barulho de passo, né? Tomara que tenha sido. Tem um cara lá no farol, escondido ali. Já vinha ele com o tecladinho dele. Nossa! Esse foi satisfatório. Calma aí. Onde você ia? Aonde você ia, mano? Eu não vi, na real. Né? Oh, mano. Mó pouquinho flint, cara. Essa classe ficou muito boa, na real. Na moral, né? Porque, mano, esse sniper, você leva um tiro, tua mira vai pra lua, simplesmente. Aí assim, não, assim, só. Dá pra tomar o tiro, manter a mira no cara, assim. Ela pula um pouquinho, só que nem se compara. Não chega nem perto. Aí sim, cara. Mas é a classe do multiplayer, né? Basicamente, também. No multiplayer eu gosto de fazer isso. Não deixar com muito flint. A pistolinha ainda não sei, cara. Ai. Como que não foi HS, gente? Eu ainda mandei a mira pra cima. E a velocidade de bala tá mó boa. Aí não entendi muito bem. Ó, a movimentaçãozinha aqui. A movimentação aqui tá muito boa, né? Acertei. Ah, nem ferrando, né? Eu acertei o no scope, cara. Mano, é a pistolinha de secundária. Não sei se fica muito boa. Não tem dano suficiente. Aí é triste. Bom, mano, no geral é isso. Espero que vocês tenham curtido o videozinho. Essa daqui é a classe. Uso duas coisas pra diminuir o flint. Os caras atiram e dá pra tu continuar mantendo a mira neles. Sem tua mira ir pro céu. A SMG é essa daqui. Isso daqui não é nem meta, nem nada. Que eu curto bastante jogar com ela. Essa daqui é a pistolinha brocha. Então, eu acho que não vale a pena eu ficar jogando Warzone assim. Então, sei lá, eu joguei umas 3 partidas. Se vocês quiserem mais Warzone, eu passo por esse sofrimento. Mas, por enquanto, eu tô de boa. Então, até a próxima.